dois, três e... Tá de zoeira com minha cara. Meu Deus, dois, três e... Já! O meu pau tem que pegar. Eita, ai, meu Deus. Ixi. Corre, véi. Ih, rapaz, se ele se armar, lascou-se. Ele tá vindo logo atrás de mim, meu Deus do céu. Tentar despistar. Bora ver se eu consigo. Não, meu Deus do céu, ele é muito bom. Ah, droga. Ele me pegou. Eita, corre, olha ele ali. Cadê o Big Gamer? Big Gamer sumiu, olha ali, ó. Olha o leopardo ali, ó. Ixi, corre. Eita, Zé. Meu Deus. Que viagem, mano. Vou aumentar o volume. Ixi, ela tá atrás de mim. A verdade, eu já fui pego. Então agora a gente tem que pegar o Big Gamer. Bora lá. Pegar o Big Gamer.